Soltei pra ver. Aqui tá, ó. Aí, tá. Minha mãe não me sabe. Fica aqui, só aqui, só pode aqui. Solta, não, solta pra ver o que, que ele vai fazer. Aqui, ó. Outro dia eu dormi aqui, quando eu cheguei aqui, ele tava aqui em cima dormindo as minhas pernas. Ai, meu pai tá brigando com o espelho. Não, tá, ele trouxe o pano. Não, esse pano tava aí, pega aí. Eu tô fazendo massagem com uma moça ali, uma fisioterapeuta. Eita. Mas na sua é mais gostosa. Ai. Tô. Ele vai quebrar o espelho. Tá atacado.